Você está bem? Achei que era tarde demais, mas posso sentir a pulsação de Atlântida. A obra de Brainiac está desfeita? Nem tudo. Não pude salvar a todos. Algumas cidades ainda estão presas na coleção. Outras foram perdidas, apagadas da memória da nave. Metrópolis, Ghost City. Mas ainda podemos salvá-las, não é? Carol? Minha família? Desculpe, Hal. Primeiro Krypton, agora a Terra. Nenhum planeta deveria sofrer isto. Clark, não. Mesmo que eu concordasse em matá-lo, você não pode. Precisamos dele para salvar as outras cidades. Não precisamos. Com mais tempo e a ajuda do Cyborg, a nave vai me obedecer. Ou podemos perder mais cidades. Bruce tem razão. Não dá pra ter certeza. O que sabemos é que Brainiac coloca todos os outros em risco. Não é diferente do Coringa. Se você o tivesse matado, talvez nós... Nunca foi simples assim, Diana. É sim, Bruce. Metrópolis e Coast City se foram. Quantos inocentes a mais vão morrer até você aceitar que certas vidas devem ser ceifadas? Meus poderes, como você... Kryptonita dourada, cortesia do nuclear. Levante-se, Cal. Fique no chão. Exposição demais e ficará permanentemente sem poderes. Esta loucura precisa acabar, Bruce. Não faça isso! Você não vai querer seguir, Clark. Não seguirei ninguém. Você nunca entendeu a Atlântida, Bruce. Somos um povo antigo com um senso tradicional de justiça. Coisa errada, Arthur. Seu filho.
Atlântida precisa avançar no tempo. Estou cansado de confrontar você, Arthur. Batman sabia que o enganariam. Temos de ir adiante. Não há escapatória. Quer cair? Que seja. Volte para Kandak, Adão. Fique aqui e será acusado. Você teria que me capturar, Batman. E eu te subestimei pela última vez. Por que resistir ao inevitável? Eu sou o Pai. Todo aquele conhecimento antigo arruinado. Supergirl, onde você está? Eles estão me seguindo. Leve-os para a caverna. Ela nos levou até ele. Não foi à toa que você nos trouxe aqui. Claro que não. Eu avisei sobre a Jean. Mas não acreditei que você ficaria contra mim. Esta é a última vez, Bruce. Sem mais segredos, nem planos. Planos? Não fui eu que alimentei os piores medos de Clark. Para pacificar este mundo, Cal precisou de aço, não compaixão. Mas não trouxeram paz. Vocês iniciaram uma guerra. Thank you.
Lutar no mesmo lado fez lembrar os velhos tempos. Mas acho que nós dois sabíamos que acabaria assim. Lembra daquela noite, quando me contou que Lois estava grávida? Você sabia, mesmo antes de eu falar. Foi uma boa memória. De uma vida passada. Eu sinto falta de como éramos. Eu também. Chega, Bruce. Você não pode vencer. Você sabe melhor do que ninguém, Clark. Eu nunca desisto. Nunca vou parar de lutar. Não é a escolha mais inteligente. Ele está... Vai dormir um tempo. Desculpe, Kara. Pelo quê? Não pude salvá-lo. Kara, é seguro agora. Mesmo sem meus poderes, a Zona Fantasma não vai me deter. Eu volto. Estaremos prontos. Calma, eu não... Eu gostaria... Éramos uma família, Kara. Ainda somos. Espero que um dia você perceba isto. Você está bem? Não. Este símbolo deveria dar esperança às pessoas. Ele as fez temê-lo. O significado desse símbolo depende da pessoa que o usa. Quando Clark e eu fundamos a Liga da Justiça, não governávamos as pessoas. Nós as protegíamos. Simples assim. Talvez o mundo pudesse ter uma equipe assim de novo. Bem-vinda ao grupo de confiança.